A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, nós temos aqui dois vídeos importantes para nossa querida Irmandade abordar aqui no canal. Um dos vídeos é o nosso irmão Cláudio Massola explicando da cirurgia que ele teve, irmão. Ele operou, chegou a operar e teve alta, né? O qual este é o motivo, o qual parece que quer que ele retorne aí para o posto que estava, né, irmãos? Creio que em breves dias o Brás vai solucionar esse problema, irmãos, informando, né, o servo de Deus se pode continuar ali à frente do cargo ou não. Cargo este de presidente. O ministério dele de ancião continua. Graças a Deus, né? É um dos irmãos mais queridos também por nós aí, irmãos. E vamos orar pelo ministério. Vou colocar logo após este vídeo do Cláudio Massola. Mas antes, quero mostrar para nossa querida Irmandade o que Deus fez com umas irmãs no supermercado. Irmãos, esse Deus não é de brincadeira, viu, irmãos? Este Deus é maravilhoso. Deus usa de um youtuber, isto mesmo. Deus usa de um youtuber para suprir a necessidade dessas irmãs aqui. Preste só atenção quando Deus interage na vida da pessoa, irmãos. Ele usa de quem ele quer, irmãos. Preste só atenção. As irmãs estavam fazendo compra, estava ali tentando ver o dinheiro se dava para comprar ou não dava. Ela ia fazer algo ali para fazer tipo um sorteio, né, irmãos? Uma necessidade. E olha só esse rapaz atrás aí das irmãs. Preste só atenção no que vai acontecer. Pois o Redentor é atalaia de todos os seres. Ele do céu ouvirá teu clamor. Aí vão falar, né, irmãos? Mas a obra da piedade não tinha que ajudar as irmãs? A igreja não tinha que ajudar as irmãs? Irmãos, nós nesta graça, nós dependemos não de igreja, nós não dependemos de irmãos. A nossa dependência é diretamente com Cristo, com Deus. Nós falamos com Deus, esperamos as providências das mãos de Deus. Deus faz do jeito que Ele quer. Deus podia ali tocar no coração de um diácono, no coração de um irmão que não tem ministério, vá lá no mercado. Supre a necessidade das minhas filhas, paga no caixa, passa o cartão, dê um dinheiro como esse jovem fez, né? Foi lá, passou o cartão e ainda deu, parece que deu R$ 500 e a irmã caiu num pranto de choro. Deus sabe o que a irmã estava ali pensando e Deus usa de quem ele quer, irmãos. Deus usa de quem ele quer, irmãos. Teve um testemunho esses dias, né? Que um irmão estava precisando de um dinheiro para pagar
se eu não me engano, o aluguel da casa dele. E ele trabalhava em uma empresa aonde aquela empresa tinha alguém ali que perseguia o irmão. Tinha alguém ali que não gostava de crente, que não gostava do irmão, da congregação. E naquele dia do pagamento do irmão, que o irmão tinha que honrar aquele compromisso, aquela pessoa fez de tudo para que o pagamento não saísse aquele dia. E chegou para o irmão e falou para ele: e agora? Como que você vai fazer? O irmão falou assim: Deus vai prover, Deus vai preparar esse dinheiro para ele pagar aluguel. E o que esse homem fez, irmão? Mandou alguém levar o dinheiro para o irmão e falou assim: quando ele perguntar quem é que mandou esse dinheiro, fala que foi o diabo. E aquela outra pessoa foi, como se diz. E o irmão ia chegar no outro dia e ia falar: e aí, conseguiu pagar sua dívida? E o irmão teria que falar que foi o diabo que mandou o dinheiro. Então não foi Deus, foi o diabo. E aquela pessoa iria tirar sal, iria falar: cadê seu Deus? Então o diabo levou, armou aquilo contra o irmão. Mas olha só o que Deus deu no coração do irmão. Quando aquele jovem chegou com dinheiro, foi entregar para ele: ó, mandaram te entregar. E ele abriu, tava o dinheiro do aluguel. Ele falou: ah, tá bom, Deus abençoe. Mas peraí, Deus abençoe. O senhor vai perguntar quem é que mandou? Ele falou: não. Quando Deus manda, até o diabo obedece. Irmão, calou a boca daquela pessoa. Quando chegou lá, falou: ó, a mulher parecia que sabia. Porque ela falou que quando Deus abençoa, quando Deus manda, até o diabo até o diabo obedece. Então, irmãos, nesses termos aí, nós vimos que foi uma preparação de Deus. E creio que por esse Brasil afora, nossa querida Irmandade tem muitos testemunhos desta parte, para falar que esse Deus é bom. Esse Deus é maravilhoso, irmãos. E na hora certa, já teve irmãs da obra da piedade fazendo compra para levar para o necessitado, e na hora o supermercado ali estava fazendo aniversário e as irmãs foram premiadas, não pagaram aquela compra. Aquela compra era para atender uma necessidade, irmãos. Então, este Deus que nós servimos, ele vai chegar na hora certa, irmão. Ele vai chegar na hora certa e vai acudir você, irmãos. Eu ouvi uma pregação hoje, sábado, né? Já é domingo, mas eu fiz esses vídeos no sábado à noite. É, veja bem, irmãos, de uma pregação de um irmão do. Uma palavra nesse sábado de Urupema, Santa Catarina, irmão. Se eu não me engano, o irmão Tiago que pregou, vocês me corrigem. Irmãos, ele pregou uma parte linda que quando Deus promete alguma coisa para alguém em cima do púlpito, a pessoa não precisa estar viva. Porque se Deus prometeu, se eu levando a pessoa ou não levando, vai acontecer na vida daquele que Deus prometeu. Por exemplo, olha, o seu filho ainda vai me servir na minha casa, mas de repente o senhor leva aquela irmã. Poxa, mas o senhor prometeu e levou. Mas espera aí, ele prometeu, ele vai cumprir. Se ele levou, não necessariamente que a pessoa teria que estar vivo. Ele prometeu em vida. Fica tranquila, minha filha. Me sirva na terra, porque os seus eu vou guardar. Eu vou chamar tudo nessa graça santa. E a irmã só recolheu, mas os parentes viram. Olha, quando minha mãe era viva, Deus prometeu para ela que um dia iria chamar gente nessa graça santa. Então as coisas são assim, irmãos. Deus prepara e manda e usa de quem ele quer, irmãos. Ele usa de quem ele quer, irmãos. Não tem. Ah, só porque é crente, né, irmãos? E agora, irmãos, coisa linda aí, né? As irmãs chorando, né? Que visitação boa, né, irmãos? Este é o povo de Deus, irmãos. A obra da piedade tinha que ir lá ajudar. Não, aí a preparação de Deus. O homem não conhecia elas. Foi lá, assim que tá passando a compra, que tinha que passar o cartão, ele só estava esperando. Passou o cartão, a irmã olhou para ele assustada. E ele ainda falou, ela começou a chorar. Quando começou a chorar, ela falou: tem mais. E puxou, se não me engano, foi cinco ou seis notas.
de R$ 100 e a mãe depois ligando, deve ser para o marido, falando o que Deus tinha preparado naquele dia. Esse Deus é maravilhoso. E agora, o vídeo mais esperado, nosso querido irmão Cláudio Marsola. Preste sua atenção no que ele vai falar. Deus seja louvado. Também dou graças a Deus por ter passado uma enfermidade, tive um infarto, fiquei alguns dias infartado e quando cheguei no médico, o médico diz: o teu caso é de cirurgia. Fui para a cirurgia, fizeram o exame e operaram. Vocês podem perceber, irmãos, que a fala do nosso irmão, ele está bem fraquinho. Ele fez a cirurgia, operaram ele, né, do coração, mas ele está bem fraquinho. Veja bem que ele está meio falando com fraqueza, né? E disse que saiu super bem esta cirurgia, né? Ele diz nas palavras dele que Deus libertou, né? Mas nós conhecemos, irmãos, nós sabemos que a mão de Deus foi em cima da mão do médico. E Deus libertou foi no contexto de Deus fez com que a cirurgia desse tudo certo. E foi feita a cirurgia, né? Irmãos, este é o modo que às vezes nossos irmãos eles se expressam. Hoje a gente se expressa, quando a gente vai explicar alguma coisa, a gente explica no mínimo detalhe para que não há dupla interpretação. Mas os nossos irmãos aí, ainda mais nosso irmão Cláudio Marsola, eles expressam de uma forma em que eles entendem e nós entendemos. Mas tem muitos que se aproveitam, né? Se aproveitam para falar: peraí, foi os médicos que operaram ou foi Deus que curou? Né, irmãos? Aí fica assim, passe, eles pegam esse vídeo para fazer a abordagem, para dizer que, né, que os médicos então foi tirado mérito. O mérito daí tem que ser dado para Deus. Deus que na hora da cirurgia, que colocou a mão na mão dos médicos e foi lá e fez a cirurgia. Porque os médicos estão ali, né? Mas quem garante que não tenha médico que antes de fazer uma cirurgia eles não oram para que aquela cirurgia seja bem feita? Não tem médico nenhum, irmãos, que possa garantir no seu próprio sua própria mão, né? No pensamento eles devem pensar assim: meu Deus, né? Tomara que dê certo, que essa pessoa opere e não aconteça óbito. Que uma cirurgia do coração é óbito, irmãos. E esta é a expressão do nosso querido irmão Cláudio Massola, que Deus foi na cirurgia. Vamos ouvir mais um pedacinho. Quando entrei na cirurgia umas 8 horas, quando era 10 horas já estava operado. E o senhor me libertou. Me libertou, estou bem. Passei por alguns apertos de saúde. Estou lutando com a enfermidade ainda. Não estou bem restabelecido, mas estou procurando alcançar força para poder servir a Deus. Assim, eu dou graças a Deus por essa oportunidade de estar junto com a Irmandade novamente. Cristo Jesus, o Pastor Divino, sempre. Então, irmãos, o que vocês acham? Tadinho, ele testemunhou, né? Veja bem. Olha, eu tô fazendo o vídeo, tava de óculos, agora já tirei o óculos. Esse óculos tá com um grau muito forte, irmão. Esse óculos aqui doeu as vistas, eu tirei. Nem percebi. Gravei sem óculos. Mas, irmãos, veja bem. O nosso querido irmão Cláudio Massola tá bem fraquinho, né? Tadinho. E aí ele já tinha testemunhado, irmãos, né? Aí eu acho que aguardando os irmãos colocarem de novo, né? Eu creio, irmãos, eu creio que os irmãos do conselho não estão fazendo isso por querer tirar o servo de Deus, não. É preservando a saúde do servo de Deus. Eu creio que não tem nada demais
né, dessa parte do irmão Cláudio Massola. Tem pessoas que fazem especulações para ter matéria para colocar no vídeo, irmãos. Mas eu creio que os irmãos aí estão aguardando o nosso irmão Cláudio Massola restabelecer completamente, irmãos, né? Para não ficar muito pesado o servo de Deus. Então vamos orar pelo nosso irmão Cláudio Massola e vamos orar por essas irmãs que estavam ali fazendo compra e de repente Deus preparou. Talvez a irmã estava ali em comunhão, Senhor, prepara, né? E Deus preparou e a irmã dando glórias a Deus, né? Deus abençoe a toda a nossa querida Irmandade. Este foi o vídeo deste domingo, 7:30 da manhã. Irmãos, vamos congregar, vamos buscar a Deus enquanto se pode. Criançadas, congregue, está indo para o culto de jovem menor agora. Pais, leve seus filhos para o culto de jovem menor. Leve que mais tarde você não vai se arrepender. De seu filho está dentro da casa do Senhor. O mundo está com a boca aberta. O mundo das drogas está aí, irmãos, aliciando as pessoas. Então, irmãos, vamos levar nossos filhos para congregar. Bom estarmos nós aqui na presença do Senhor. Deixa aqui seus comentários. Deus abençoe grandemente a todos vocês pelo carinho aqui com o canal CCB Sem Reforma. Fique com Deus, queridos.